Meu nome é Felipe Assunção Soares, Sunsa. Eu sou professor de pintura digital aqui na Casa dos Quadrinhos. Mas o interesse pela arte, pelo desenho, quadrinhos, vem desde sempre. Eu não me lembro uma época que eu não gostava de desenhar. Eu sempre gostei de desenhar, sempre fui interessado em desenhar. Desde que eu aprendi a ler, desde que eu me lembro, assim, de eu muito pequeno, eu sempre estava com uma revista em quadrinhos na mão. E até antes disso, né, quando eu ia brincar, por exemplo, eu ia brincar com minhas primas, brincar com minha irmã, a gente criava muitas histórias. Então essa coisa de criar histórias, criar mundos, isso sempre tem essa coisa em mim, né, desde que eu me entendo com gente. Eu entrei para casa como aluno foi quando eu entrei na UFMG, quando eu passei na universidade. Foi em 2006, segundo semestre de 2006. Eu entrei aqui na casa. Eu lembro que eu trouxe vários desenhos e para ver que turma que eu entrava, que eu fazia. E aí eu acho que eu podia passar do artístico 1, mas na real eu não quis, eu fiz tudo do zero. Então eu entrei no artístico 1 aqui na casa em 2006. Aí eu fiz o artístico 1 e o 2, que eram, né, o básico de um ano, e depois você escolhia o que você queria fazer. Naquela época, meu sonho era ser o desenhista do Homem-Aranha para Marvel. Então eu queria desenhar o Homem-Aranha e super-herói, e era isso. Mas aí acabou que dentro da casa aqui mesmo, né, conhecendo professores, começando professores, desenhando, meu, conceito foi mudando, né, e conhecendo também novas coisas. Então eu fiz o artístico 1 e 2, depois eu caí pro Cartoon, fiz Cartoon 1 e 2, que eram dois módulos. Aí eu fiz animação, que eram três módulos, técnicas em animação, foram três módulos. Caí no 3D, que também foram três módulos. E aí eu caí na pintura digital, que eram três módulos. Na época eu fiz só dois. E já comecei como professor. Na verdade, quando eu estava no segundo módulo, que foi final de 2010, por aí, eu já comecei a cobrir uma aula ali, cobrir outra ali, era meio professor substituto. A partir de 2011 eu comecei a pegar a turma mesmo, de pintura digital. Já cheguei a dar aula de 3D também, mas desde então sempre administrei a aula de. Era ilustração digital e hoje em dia, né, pintura digital. Ah, eu sou quadrinista independente, eu tenho um personagem de tiras, eu publico tiras com ele em jornal, já fiz animações, cartoons, desde 99, 2010, por aí, assim, publicando em algum lugar. Comecei a publicar no Super Notícias, jornal aqui de BH, em 2010. Atualmente eu trabalho com charge, né? Faço charge para os jornais, alguns jornais aqui de BH. Eu tenho minhas revistas em quadrinhos que eu já lancei, esses personagens de tirinhas. Tenho novos personagens agora, que eu estou fazendo outras histórias em quadrinhos, por exemplo, o Universo de Ertru, que saiu no gibi ano passado, está planejado um para o ano que vem. Estou planejando um novo gibi para o ano que vem no FIC, né? Mas fora isso, eu já trabalhei na equipe de animação no projeto do Anima TV. Eu já trabalhei fazendo animação para clipe de banda e ilustração para diversas coisas, né? Desde caricatura para convite de casamento, a desenhar caricatura em festa, em evento, que aí isso é pedreiro, até desenvolvimento de personagem. Acho que o que eu mais fiz assim de freela foi concept de personagem para loja, empresa, esse tipo de coisa. Eu já fiz de tudo um pouco, né? Quem é ilustrador assim e cartunista vai de batalha em batalha, né? Bem, fora todas essas coisas né, relacionadas à arte, ao desenho, animação, cartoon, eu sou publicitário. Eu sou formado Eu sou formado na Universidade Federal aqui de Minas Gerais, na UFMG, em publicidade e propaganda e rádio e TV. Então eu sou comunicólogo e
nem tem essas duas habilitações. E eu trabalho como publicitário da Rádio UFMG Educativa, a rádio da universidade. Eu sou contratado lá como. Eu fui estagiário lá, eu trabalhei lá muitos anos. Eu entrei estagiário lá em 2008. Mas eu sou contratado lá como publicitário desde 2011. E aí eu trabalho lá como publicitário e radialista. Acaba que no rádio faz de tudo um pouco, né? Então sou publicitário radialista também. Quando eu comecei a fazer tiro e quando eu comecei a trabalhar mais, eu gostava muito do guache. Eu usava só guache. Fazia minhas tirinhas com tudo com guache, né? Fazia o lápis, né? Fazia ali, né, os esboços, mas finalizava tudo com o guache. Hoje em dia, eu diria que meu trabalhos profissionais, freela, profissionais, alguns assim para evento, print para evento, quadrinho mesmo. Eu tenho feito, eu diria assim, 90% digital. Meu processo, até eu acho que por, né, ser professor de pintura digital por tanto tempo, meu processo digital é o que eu mais uso hoje em dia. Mas eu ainda gosto muito né, desenhar à mão. Eu desenho todo dia. Eu levo meus sketchbooks para onde, pra todos os lugares que eu vou. Então, por mais que eu refaça às vezes a pintura toda no digital, os meus sketches, meus rascunhos são sempre a lápis ali, né, num caderninho de desenho, num sketchbook. Mas eu gosto muito de pintar ainda com aquarela e guache. Acho que de tradicional são os que eu mais uso. Aquarela lá é guache, lápis de cor, eu diria. Mas 90%, principalmente se eu tenho que entregar isso para alguém e às vezes mais rápido, eu já vou direto no digital. Ó, então eu ministro o curso de pintura digital. No curso nós aprendemos a fazer no digital algumas técnicas do tradicional. Para quê? Para que cada técnica a gente coloque algumas limitações, algumas implicações e aí vá aprendendo também todas as possibilidades que o digital nos dá. Então a gente começa fazendo uma pintura a guache no meio digital, depois aquarelas, terminando com óleo. E nesse meio, né, nesse processo, nós vamos aprendendo aí todas as possibilidades que a gente consegue ter. Desde edição de cor, né, da saturação, camada, modo de mesclagem, todas as possibilidades que o meio digital oferece. Então, basicamente, a gente começa fazendo um conceito de personagem, da silhueta até a construção final. Depois, trabalhamos a ideia de personagem com cenário, trabalhando muito em climatização. A ideia da emoção, do clima, que aquelas cores, aquela harmonia vai dar, né? Pensando muito em luz e sombra, focado no, na técnica de guache. Na técnica de aquarela, a gente já vê mais pintura de paisagem. Então já parte ali para tentar emular uma paisagem, se dá tempo, uma externa e uma interna, mas se focamos sempre primeiro numa externa. E a ideia é a mesma, trabalhar sempre prestando muita atenção na iluminação. Né, na luz e sombra, né, no brilho e contraste que a gente consegue com o guache, na mancha característica do guache, como que a gente consegue fazer uma pintura com profundidade, usando da mancha, da própria pincelada, para criar essa profundidade na pintura. E termina ali com o óleo, onde a gente faz um retrato. Então a gente trabalha figura humana, né, então usando aí. Sempre, né, preocupado com luz e sombra, textura, volume, mas aqui já vem aquela coisa, né, pela própria característica mesmo, a pintura a óleo, da textura, luz e sombra, cores, muita cor, uma coisa mais vibrante. Então a gente trabalha isso. Resumidamente seria isso. A gente faz o personagem, depois personagem e cenário, com climatização, iluminação, luz e sombra, profundidade na aquarela. E uma figura humana com muito foco em cores, brilho, contraste, textura, trabalhando aí figura humana. O que eu digo é, estudem desde sempre e o mais cedo possível e o máximo que vocês conseguirem.
Eu sinto às vezes que eu esperei ficar muito velho para levar a sério. Uma coisa que eu até entrar aqui na casa eu encarava como hobby. Vou começar de novo, peraí.